Olá, galera! Seja bem-vindo ao canal AlpayPers TV Oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o Infinix Note 30 5G tem suporte para a tecnologia da tela AMOLED? E a resposta é: Não! O Infinix Note 30 5G não tem suporte para a tecnologia da tela AMOLED, assim, a tela não tem cores vivas e saturadas, e a tela tem taxa de atualização de 120 Hz. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy Z02, Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.